E aí, pessoas? Na paz de todos vocês. Espero que todos estejam bem. Estou muito feliz aqui e já vou logo ser direto. Primeiramente, meu nome é Augusto Rocha, para quem não me conhece, né? Estou com fone de ouvido aqui porque eu vou explicar para vocês o que eu vou estar fazendo aqui nesse vídeo hoje. Eu vou estar mostrando para vocês e comentando sobre o meu primeiro vídeo. A gente vai assistir o meu primeiro vídeo e, pô, é só vocês vendo mesmo pra pegar. Muitas pessoas não viu o meu primeiro vídeo há 2 anos atrás, certo? Estou com a marca aí já para bater 100 mil inscritos. Então isso é gratificante demais. Eu senti no coração de ver com vocês esse primeiro vídeo meu. E logo no título dele lá tá escrito assim. Eu vou deixar o link na descrição, tá? Tá escrito assim, primeiro vídeo de muitos que virão. Então é isso, uma persistência. Mas antes de eu falar o que eu penso sobre, vocês têm que assistir. Muitas pessoas não assistiram e não sabem como que é o primeiro vídeo. Como que é que a pessoa tipo começa, enfim, né? Então a gente vai assistir juntinhos, beleza? Espero que gostem aí. Vocês vão entender tudo. Eu vou colocar na tela. Eu vou estar diminuindo eu aí e vou deixar ele grandão aí. Esse vídeo que a gente vai acompanhar é o foi. Foi, né? O meu primeiro vídeo. Tá bom? Então eu vou dar o play aí. Bom dia, pessoal. Eu vou mostrar para vocês na prática como é possível ganhar dinheiro no farol. Eu Se tava magrinho, hein? encontrem empreendendo, gente. 15 quilos mais Bora lá, magro. gente. Saia do conforto, saia da caixinha. Eu levo aquela mochila. Estão vendo? A mochila ali, ó. Eu levo mais uma caixa de bala de goma e mais uma caixa de bala de eucalipto. São reservas, porque eu levo uma caixinha, já já eu mostro a caixinha para vocês. E é o seguinte, conforme os vídeos, eu vou fazendo os vídeos aí, eu vou mostrar e falar um pouco de como foi minha vida e até aqui, entendeu? Até eu me encontrar empreendendo. Tudo bem, pessoal? Tenham um ótimo dia a todos. Bora empreender. Se encontre empreendendo. É possível, gente. Então, eu vou mostrar na semana o meu resultado da semana, entendeu? Vindo 2, 3 horas por dia. Beleza? Chegar em casa lá, eu mostro o meu resultado de hoje. E aí, pessoal? Cheguei aqui, ó, 3h40. Vamos ver a meta. Em 2 horas eu quero vender tudo. Beleza, pessoal? A caixinha aí, ó. Valeu! Olá, pessoal. Então, aqui, ó. Essa caixinha aqui que eu ando, ó, ando com essa plaquinha aqui, ó. Quero ser empresário, tudo tem o começo. Entendeu? Aqui é o farol, que são os carros aqui, ó. Aqui é o farol que descendo, entendeu? Eu vou mostrar, eu vou zerar essa caixinha aqui, ó. Em menos de 3 horas. Vou zerar essa caixinha aqui, ó. Entendeu, gente? É possível, é possível. Então creia e cria coragem. Obrigado pela atenção de vocês, viu? Bem, pessoal, não desista dos seus sonhos, pessoal. Não desista dos seus sonhos, pessoal. Eu tinha um pouco de Acredite, vergonha. acredite que é possível, gente. Primeiro Depois vídeo. em casa eu vou lá mostrar o resultado que eu tive hoje e quanto tempo eu gastei, entendeu? Valeu! Oi, pessoal, já tô indo embora. Eu vendi bastante aqui, ó. A caixinha tava cheinha. Eu vou mostrar, vou pra casa e vou mostrar pra vocês o resultado, beleza? Valeu! Bom, gente. Acabei de chegar em casa, fiz a contagem, 2 horas e 20 eu trabalhei, certo? Aqui é os reservas, que eu nem cheguei a usar, entendeu? Eu levo nessa mochila aqui, certo? Aí vamos contar aqui, ó. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 83,80 em 2 horas e 20. Aí eu levo essa caixinha, ó, nem cheguei a vender tudo, entendeu? Aí, ó, nem cheguei a vender tudo, mas estou muito feliz do resultado. Eu levo essa caixinha cheinha, né? Eu levo isso aqui, ó, tem dia que é
É bom demais mesmo, entendeu? Aí eu levo esses reservas aqui, ó, na mochila. Se eu precisar abastecer, eu abasteço ali. 83 e 80, pessoal. Em 2 horas e 20. Cheguei 3h40 e saí 6 horas em ponto, porque tava muito frio, entendeu? Aí eu acabei vindo embora. Mas olha só, se não é possível. Entendeu, pessoal? É possível sim, aqui, ó, tudo de R$ 1. R$ 1, R$ 1,10, tudo de R$ 1. 83,80, pessoal. E aí, pessoal? É possível ou não é possível? 2 horas e 20 eu gastei do meu dia empreendendo aqui, ó, atrás do meu sonho de abrir minha empresa, entendeu? Já tá aberta. Certo? Se encontre empreendendo, gente. Bora pra cima. Vai vir mais vídeos aí. 83 e 80. 2 horas e 20 no dia que eu trabalhei. Vou fazer a contagem da semana toda para ver quanto deu, tá bom? E quantas horas eu gastei, beleza? Falou, se encontra empreendendo, gente. E gratificante, cara. Que gratificante. A legenda dos comentários deixa por conta de vocês, né? Percebes, né? A evolução. Percebes, a persistência. Sabe? É gratificante demais, cara. É gratificante. Aí se eu não tivesse metido as caras há 2 anos atrás lá e ter feito esse primeiro vídeo, eu não tava aqui hoje. Bater na meta de 100 mil. Isso é só o começo. Isso é só o começo, porque eu vou atrás de coisas maiores. Vocês vê? Eu não conseguia nem falar direito. Na hora que eu parei lá na rua, é porque um cara passou olhando assim, né? E eu parei e travei. Mas eu tava fazendo o meu trampo. Tava mostrando para vocês. O mais importante que tava dentro de mim, no meu coração, era o quê? Mais pessoas precisam saber disso. Mais pessoas precisam entender que não é humilhante trabalhar vendendo bala. Mais pessoas precisam entender e tirar essa crença maldita da mente, dos corações, do que as pessoas falam. E quem trabalha na rua é um trabalho, não é trabalho. A pessoa está ganhando dinheiro honestamente, é o quê? Não está atrasando ninguém, é o quê? Sendo que não precisa nem ficar pedindo, nem ficar se explicando para ninguém. Sabe? Isso é gratificante. Gratificante demais para mim. Entendeu? Eu tinha isso comigo, eu falei, quando tiver para bater os 100 mil, eu vou mostrar esse primeiro vídeo aqui como inspiração para vocês. Vocês vê a evolução do jeito de falar. Eu não sabia falar. Eu falava, se encontre empreendendo, gente. Tipo, né? O meu jeito é, pelo menos eu comecei. Mas desde lá, antes de fazer o canal, esse nome que eu tinha já em mente, escrito, né? Se encontre empreendendo. Por quê? Eu me encontrei empreendendo. Então foi isso que deu para me falar essa frase. Até então era para ser o nome do canal, esse aqui, esse Se Encontre Empreendendo. E aí eu pedi uma dica para um colega meu, ele trabalhava na internet, e falou: irmão, coloca o seu nome. Porque é o seu nome que vai rodar o mundo todo. Cara, isso é gratificante. Eu pensei assim, eu falei, pior que é verdade, né? E aí ele falou, usa essa frase como seu bordão, certo? E é isso que aconteceu. Graças a Deus aí, Deus colocou pessoas boas no meu caminho, como pessoas apareceu pessoas querendo atrasar, querendo oportunistas, né? Mas eu soube lidar muito bem com isso. Graças a Deus. Muito obrigado pelo carinho de cada um. Eu quero falar para vocês o quê? Nunca desista, pô. Nunca desista. Não espera estar perfeito as coisas, porque as coisas nunca vai estar perfeita. Entendeu? Se você não começar a se aprimorar e se aperfeiçoando a cada dia, as coisas não vai dar certo. As coisas dão certo se você persistir, se dedicar, se empenhar e não ter medo de arriscar. Vai para as cabeças, sem medo de ser feliz. Se eu conseguir
Se eu conseguir sair dos vícios, se eu conseguir ter um canal no YouTube com 100 mil pessoas inscritas e um público maravilhoso, você também consegue. Seja você mesmo. Eu sou eu mesmo. Não tenho para que esconder e nem mentir para ninguém. Esse sou eu. Esse é o Augusto Rocha. Nunca desista da tua luta. Nunca desista. Pode demorar o tempo que for, mas se você estiver na caminhada, ela vai chegar. A bênção vai chegar. Não fica querendo coisa de mão beijada, que as coisas não é assim. As coisas é trampa, é difícil, é guerra. Eu mesmo que faço todo o meu trabalho aqui no canal, eu faço todo o meu trabalho. Tive ajuda de algumas pessoas? Tive. Foi bom, um conhecimento. Agregou na minha vida? Sim. Hoje em dia, até hoje em dia, eu durmo de 4 a 5 horas por dia. De 4 a 5 horas por dia. Por que eu durmo isso? Porque eu fico aprendendo coisas. Eu fico estudando possibilidades. Eu fico procurando outros investimentos. No canal eu sei bastante coisa, mas cada dia eu tento aprender um negócio diferente. Fico aprendendo outras fontes de renda, aplicando isso. Então, eu quero mais na minha vida, sabe? Então é constância, dedicação. Se não se dedicar, se não se empenhar, nada vai acontecer, cara. Eu tava mais magro, eu tava 15 quilos mais magro há 2 anos atrás, ó, que loucura. Esses negócios de comer errado, comer besteira e não dormir direito. Mas eu vou correr atrás da minha melhora, da minha saúde. Já tô fazendo isso, né? Mas tem alguns negócios que eu tenho que estar fazendo ainda, sabe? Porque eu não cheguei lá, tipo, né? É gratificante? É, mas eu quero mais, pô. Eu quero mais, eu vou buscar. Eu vou buscar. Quero agradecer a vocês pelo carinho de todos vocês aí, pelo público que me acompanha. Às vezes é assim, ó. A gente trava e fala assim, da gaguejada. Normal, pô. Mas eu tô aqui metendo a cara e falando pra vocês que é possível sim. Se eu conseguir, você também consegue, tá? Muito obrigado pelo carinho. Deixa nos comentários aí o que você achou desse primeiro vídeo aí. E espero que vocês tenham gostado. É uma questão de evolução. Deixe seu like, que é muito importante para o crescimento do canal. E compartilha para aquela galera lá que fala que espera estar perfeito as coisas, porque nunca vai estar perfeito. Para começar algo, nunca vai estar perfeito. A perfeição é na hora que você começa. Aí tá perfeito. Quando você começou, a perfeição já bateu na sua porta. Tá bom, pessoal? Bato palma para cada um de vocês que acreditou e faz acontecer a cada dia. Muito obrigado pelo carinho. Muito sucesso, muita paz e dentro das suas casas. E gratidão demais por cada um de vocês. Deus já abençoou. Se encontre! Hoje eu falo mais bonitinho, né? Empreendendo! Gratidão a cada um de vocês. Muito, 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 muito obrigado. 100 mil vezes obrigado. Eu vou buscar meta sobre meta. Meta sobre meta. Vamos para as cabeças! Gratidão, abençoados. Gratidão demais. Vocês são top.